To this period of sessions of the Inter-American Commission on Human Rights. I want to welcome the petitioners who have requested this hearing, which will provide information on questions relating to access to justice for grave human rights violations in Brazil. I understand the petitioners have will present um, information. With two experts, and I wish to welcome the experts to the Inter-American Commission on Human Rights. I also want to welcome and recognize the delegation uh, of the state of Brazil, Brena Dias da Costa, the representative of Brazil, and the delegation from Brazil that's here with him. I also wish to recognize and also introduce to you my colleagues at the table with me. Together we are felipe gonzalez, the country rapporteur, and the second vice president, and i'm also joined by the former president, jesus rosco, and the rapporteur for the rights of human rights defenders. can i welcome the audience as well to this hearing um, and first hand over the floor to the petitioners to ask you to introduce yourselves and make your presentation. the floor is yours. Bom dia, senhores comissionados, senhora comissionada, é, representantes do Estado brasileiro e demais presentes e pessoas que nos assistem. Nós agradecemos a realização dessa audiência para que possam ser apresentados os obstáculos jurídicos que seguem impedindo a realização de justiça quanto às graves violações de direitos humanos cometidas pela ditadura militar no Brasil. O Centro pela Justiça e Direito Internacional está aqui representado por mim, Gustavo Miranda pela diretora do Programa para o Brasil, Beatriz Afonso, e pela nossa diretora executiva, Viviana Krzyszewicz. Contamos também com a participação de um especialista em justiça de transição, o Dr. Marlon Weicher, que foi indicado por essa comissão a, como perito na audiência é, da Conjuntura Americana, no caso Gomes Lund, e que é também membro do Ministério Público Federal, para que ele explique em seu depoimento, desde um ponto de vista técnico, quais são os óbices enfrentados na persecução penal dos referidos crimes da ditadura. Como é do conhecimento dessa comissão, o Brasil passou por um longo período de ditadura militar, que teve início em 31 de março de 1964 e teve uma duração de 21 anos. Uma das características marcantes desse período é que, após o momento inicial do golpe que foi marcado pelo fechamento de partidos políticos, cassação de mandatos uh, políticos, uh, aposentadoria compulsória de magistrados e inúmeras restrições à liberdade de expressão as instituições públicas passaram a adotar uma aparência de funcionamento ordinário, mas os principais cargos foram ocupados por servidores que coadunavam com a lógica autoritária do regime, garantindo a impunidade das ações criminosas cometidas pelos agentes do Estado, como as práticas de tortura, execução sumária e desaparecimento forçado de pessoas. Sob a égide da doutrina de segurança nacional, que permitiu a perseguição e até mesmo a eliminação dos opositores políticos, Cerca de 50 mil pessoas foram presas somente nos primeiros meses do regime militar. Estima-se que há pelo menos 426 mortos desaparecidos políticos no Brasil e outras 30 mil pessoas, pelo menos, foram presas e torturadas durante esse período. Em 1979, foi promulgada a Lei Número 6.673, é mais conhecida como a Lei de Anistia. Que, apesar de não contar com uma previsão expressa ou tácita de anistia aos agentes estatais violadores de direitos humanos, acabou sendo interpretada de maneira a garantir que os agentes públicos, militares e civis, envolvidos nas práticas de graves violações de direitos humanos contra os opositores políticos ao regime militar, também fossem considerados anistiados. Mesmo tendo o Brasil feito a sua transição para a democracia em 1985, o sistema judicial brasileiro. Seguiu demonstrando completa resistência à persecução penal dos crimes da ditadura. A perspectiva de realização de justiça melhorou somente em 2010, com a inédita decisão da Corte Interamericana de Direitos Humanos, no caso Gomes Lund. A sentença desse caso ensejou uma mudança no panorama judicial ao determinar muito claramente quais são as obrigações que o Estado brasileiro tem para promover a investigação, o processamento e a responsabilização dos agentes públicos e privados envolvidos nas graves violações de direitos humanos cometidas em nome da ditadura militar. Essa questão será agora explicada pelo doutor Marlon, a quem eu convido para prestar sua declaração. Eminentes comissionadas, comissionados, estimadas e estimados representantes do Estado e dos peticionários, senhoras e senhores, é com elevada honra que, atendendo a convite dessa comissão, e do Centro pela Justiça e o Direito Internacional, venho prestar esclarecimentos sobre a promoção de justiça criminal no Brasil em relação a graves violações de direitos humanos. Na presente declaração, farei uma breve descrição das iniciativas de justiça no país em relação a crimes contra a humanidade perpetrados durante a ditadura militar, com ênfase sobre a aceitação dos efeitos da sentença Gomes Lund. Perceber-se-á que a autoridade da jurisdição da Corte Interamericana de Direitos Humanos foi incorporada ao pensamento e a ação do Ministério Público Federal, porém continua sendo rejeitada pelos poderes judiciário e legislativo, bem como por alguns órgãos governamentais. Terminarei, porém, destacando que essa discussão tem elevada importância para a própria afirmação do Sistema Interamericano de Direitos Humanos. A busca por justiça em relação aos crimes da ditadura por parte do Ministério Público Federal, iniciou-se em 2007. Embora desafiando à época o entendimento majoritário na cúpula da instituição, começamos nesse ano a defender e promover iniciativas de responsabilização civil e penal de perpetradores de crimes contra a humanidade. Todavia, não se logrou muito sucesso e, dentre nove casos criminais então apresentados, seis foram prontamente arquivados sob argumentos de prescrição penal. Anistia ou competência da Justiça Militar. Aliás, dois arquivamentos deram origem a denúncias perante essa comissão, por parte dos familiares de Vladimir Herzog e Luiz José da Cunha, as quais encontram-se pendentes de decisão de mérito. O maior revés, porém, viria em abril de 2010, quando o Supremo Tribunal Federal julgou improcedente uma ação constitucional denominada arguição de descumprimento de preceito fundamental a DPF número 153. Entendeu a Suprema Corte que a anistia brasileira era bilateral e fora fruto de um pacto político, o qual não poderia ser alterado sem violação às regras de proibição da retroatividade em matéria penal. Noto que essa decisão, nos termos da legislação brasileira, tem efeito erga omnes e força vinculante, ou seja, deve ser obrigatoriamente seguida por juízes e pela administração pública. Não obstante, em novembro de 2010, a Corte Interamericana de Direitos Humanos publicou a sentença Gomes Lund, declarando que as disposições da lei de anistia brasileira, bem como de prescrição e retroatividade da lei penal, coisa julgada, ne bis idem ou de competência da justiça militar, não poderiam permanecer como óbices à a obrigação de responsabilizar Graves violações aos direitos humanos no Brasil. Instaurou-se, portanto, uma aparente divergência entre a jurisdição doméstica e o Tribunal Internacional. A primeira, declarando a, a validade ampla da anistia em favor de agentes públicos. E a segunda, afirmando a invalidade dessa mesma anistia em face de crimes perpetrados com grave violação aos direitos humanos. Entendo, todavia, que esse conflito é apenas aparente. Pois ambas as cortes têm competências distintas, e enquanto o Supremo Tribunal Federal examinou a lei de anistia sob o prisma da constitucionalidade, a decisão da Corte Interamericana de Direitos Humanos o fez sobre o enfoque do controle de convencionalidade. Ou seja, a aplicação da anistia teria sido aprovada pelo crivo da constitucionalidade, mas reprovada em relação ao critério da convencionalidade. Ademais. A Corte Interamericana invalidou os efeitos da anistia para crimes cometidos com graves violações aos direitos humanos, o que apenas parcialmente se sobrepõe ao decidido pelo Supremo Tribunal Federal, cuja decisão refere-se em maior escala a crimes de qualquer natureza praticados pelos agentes da repressão. Assim, a sentença Gomes Lund. Tem abrangência mais restrita do que a decisão do Supremo Tribunal Brasileiro, o que nos permite afirmar que aquelas condutas consumadas pelos agentes da repressão que não se enquadram como graves violações aos direitos humanos ou lhes sejam conexas estão fora do alcance da sentença Gomes Lund e, por força exclusivamente da decisão do Supremo Tribunal Brasileiro, continuam a ser anistiados. Caberia aos órgãos do Estado brasileiro, portanto, Promover uma interpretação conciliadora de ambas as decisões. E foi justamente isso que fez o Ministério Público Federal, tão longo a sentença Gomes Lund foi notificada ao Estado. Foram criados grupos de trabalho específicos para a matéria e os procuradores da República em todo o país foram orientados a cumprir integralmente os pontos resolutivos da sentença. Nesse contexto, o Ministério Público Federal iniciou 10 casos criminais perante a Justiça Federal e possui mais de 180 investigações em andamento. Nesse ponto, pode parecer que 10 ações criminais ainda são resultados insatisfatórios. Porém, isso, essa situação tem suas causas. O primeiro e mais importante fator é a barreira representada pela resposta do Poder Judiciário, que permanece refratário às iniciativas de responsabilização penal. O segundo se deve à falta de cooperação das autoridades militares com as investigações, recusando o fornecimento de documentos e de informações. O terceiro é a falta de suporte administrativo, que se manifesta pelo envolvimento da Advocacia Geral da União e da Polícia Federal na matéria. O quarto é o longo tempo transcorrido, que efetivamente dificulta a obtenção de elementos de prova. De qualquer modo, a débil resposta do Poder Judiciário é o principal inibidor. Com efeito, entre as dez ações propostas, em oito casos, juízes e tribunais impediram o prosseguimento da persecução penal, repelindo a autoridade da decisão da Corte Interamericana e aplicando as regras domésticas de anistia e prescrição. Maiores detalhes sobre esses casos estão numa planilha que será distribuída a Vossas Excelências e também nas informações que foram prestadas pela representação do Estado brasileiro. Parece-me claro que, enquanto o Supremo Tribunal Federal não se posicionar sobre os efeitos jurídicos da sentença Gomes Lund, especialmente em relação à sua anterior decisão na DPF 153, os demais órgãos do Poder Judiciário permanecerão indispostos a cumprir a obrigação internacional de processar e julgar os autores de graves violações aos direitos humanos durante a ditadura militar. E, de fato, a Suprema Corte Brasileira tem, neste momento, três possibilidades de analisar a matéria, valendo recordar, inclusive, que desde 2010, quando julgou a DPF 153, sua composição foi substancialmente alterada. A primeira oportunidade seria na própria DPF 153, que ainda está pendente de ter um recurso apreciado no qual se requer esclarecimentos à corte sobre a abrangência da sua decisão em relação aos crimes de desaparecimentos forçados e sobre sua eficácia após a sentença Gomes Lund. A segunda possibilidade consiste no julgamento de uma nova arguição de descumprimento de preceito fundamental que foi proposta este ano pelo Partido Socialismo e Liberdade, identificada como a DPF 320. Nesta ação, se pede que o Supremo Tribunal declare que o Estado brasileiro está descumprindo a sentença Gomes Lund em relação a praticamente todos os seus pontos resolutivos. O Procurador-Geral da República, que é o chefe do Ministério Público Federal, em parecer dado nesta demanda, opinou que o Supremo Tribunal Federal deve reconhecer o efeito vinculante da sentença Gomes Lund em relação a todos os órgãos administrativos, legislativos e judiciais do Estado brasileiro e bem como comunicará, abro aspas, todos os poderes que a persecução penal deve observar os pontos resolutivos 3, 5, 9 e 15 da sentença da Corte, fecho aspas. Finalmente, a terceira oportunidade na qual o Supremo Tribunal Federal poderá declarar o valor jurídico da sentença Gomes Lund é no caso Rubens Paiva, que ora explico. O Ministério Público Federal ofereceu, em maio deste ano, denúncia criminal contra cinco militares acusados do assassinato mediante tortura de Rubens Paiva, ex-deputado federal. Essa denúncia foi recebida pelo juiz federal de primeira instância. A defesa impetrou, então, um habeas corpus no Tribunal Regional Federal do Rio de Janeiro, o qual foi denegado. Tratou-se, aliás, da primeira decisão. Colegiada de um tribunal brasileiro, reconhecendo e declarando a prática de crimes contra a humanidade no país e a sua imprescritibilidade à luz do direito internacional, bem como do, reconhecendo o dever de cumprimento integral da sentença Gomes Lund. Não obstante, a defesa apresentou um recurso direto ao Supremo Tribunal Federal, cabível para garantir a, a autoridade de decisões prolatadas pela Corte quando estas são dotadas de efeito vinculante. No caso, o juiz relator concediu medida liminar, suspendendo o processo e as decisões do, da Justiça do Rio de Janeiro, sob o argumento de que essas decisões eram incompatíveis com o decidido na DPF 153. Em suma, o Brasil está provavelmente diante de uma ótima oportunidade para afirmar a autoridade do sistema americano de direitos humanos e para realçar o seu compromisso com a prevalência dos direitos humanos, tal como determina a nossa Constituição. Por outro lado, talvez seja a última chance de obter do Supremo Tribunal uma decisão que desobstrua a promoção de justiça em relação às graves violações de direitos humanos durante a ditadura militar. Uma decisão recusando os efeitos da sentença Gomes Lund será, pois, um duplo desastre: primeiro, porque sepultará as perspectivas de justiça em relação às violações de direitos humanos perpetradas durante a ditadura. Segundo, e talvez mais importante, porque debilitará extremamente o sistema interamericano de direitos humanos, com deletérios efeitos para o futuro e, pior, para a região. De fato, esse será o precedente que definirá como o judiciário brasileiro aceita a autoridade do sistema interamericano, e, em decorrência, como os juízes brasileiros garantirão os estándares de proteção do direito internacional dos direitos humanos fixados. Pela Corte e também por esta Comissão. Se o Supremo Tribunal afastar a força vinculante da decisão da Corte Interamericana e privilegiar o seu próprio precedente na DPF 153, o Ministério Público Federal e a sociedade civil poderão ficar, daqui em diante, órfãos de instrumento para exigir o cumprimento de decisões da Corte e da Comissão. Há demais um outro aspecto, a meu ver, da mais alta importância. Uma decisão do Supremo Tribunal Brasileiro que faça prevalecer uma sentença interna em face da sentença da Corte Interamericana representaria uma afronta ao artigo 68.1 da Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Ou seja, será uma recusa em observar a obrigação de cumprir as decisões da Corte nos casos em que for parte. Assim, de um ponto de vista lógico. Não restaria ao Estado outra alternativa senão denunciar integralmente a Convenção, na medida em que não é possível uma denúncia parcial, ou seja, recusar apenas cumprir um dos artigos da Convenção. Temos convicção absoluta de que essa não é a intenção de qualquer dos poderes da União e, tampouco, da sociedade brasileira, diante dos compromissos internacionais do país e da própria Constituição, que não admite retrocessos em direitos humanos. Mas é preciso ter bem clara. A dimensão das perplexidades jurídicas e políticas que tal decisão pode provocar. Creio, portanto, que seria relevante reforçar o diálogo entre os órgãos do sistema interamericano de direitos humanos, vítimas, sociedade civil, governo brasileiro e a própria Suprema Corte sobre a importância desse precedente e das suas consequências. Encerro manifestando. Meu enorme apreço pela iniciativa desta audiência, que bem demonstra a preocupação desta honorável comissão com a promoção da justiça do Brasil. E, do mesmo modo, minha satisfação de poder contribuir, como membro de uma instituição constitucionalmente autônoma, com o processo de afirmação do Sistema Regional de Direitos Humanos, o qual certamente é um objetivo compartilhado por todos os órgãos do Estado brasileiro. Espero que minha declaração possa ter contribuído para o exame dos fatos sobre que estão discutidos nesta sessão e, sobretudo, para realçar que, além da dimensão relativa à implementação de direitos das vítimas, estamos em um momento importante para o futuro dos direitos humanos no Brasil e que está na região. Muito obrigado. Muito bom dias a todos e a todas. Como podem apreciar a partir da exposição do Dr. Marlon Weichert El panorama de la justicia para la persecución penal de los crímenes cometidos durante la dictadura en el Brasil es realmente incierta. Ello tiene sin duda consecuencias para la democracia brasileña en la medida en la que aquellos que sufrieron y siguen sufriendo parte de las consecuencias de la violencia perpetrada por la dictadura no han tenido una respuesta igualitaria y digna de la justicia. Esto se evidencia que a 50 años del golpe y casi 30 del retorno a la democracia, no hay ningún miembro del aparato represivo del Estado que haya sido sancionado por las ejecuciones, desapariciones o las numerosas torturas cometidas en aquella época. La falta de investigación y castigo envía un mensaje errado también a los miembros eh, de las fuerzas de seguridad involucrados en graves violaciones de derechos humanos en el presente, como ocurrió con el sonado caso de la desaparición del ayudante de albañil Amarildo de Sousa solo en julio del año pasado en Río de Janeiro, a manos de la policía militar, por cierto. Ahora bien, esta audiencia es muy oportuna eh, justamente por la coyuntura que estaba describiendo el doctor Marlon Weicher es que consideramos que el futuro de las acciones penales sobre los crímenes contra la humanidad y la propia relación de Brasil con el sistema interamericano, entendida de manera amplia, dependen en alguna medida de los pasos que dé la justicia brasilera en los próximos meses. Como pusiera sobre la mesa el doctor Marlon, las acciones constitucionales pendientes, estas ADPFs a las que él se refería, Exigen resolver el valor de la amnistía brasilera frente a las desapariciones, la tortura y graves violaciones de derechos humanos, crímenes contra la humanidad, y también la obligación del Poder Judicial de cumplir las sentencias de la Corte Interamericana. Hay un informe que vamos a estar presentando del Ministerio Público en el que uno ve que en los escalafones inferiores de la Administración de Justicia esto ya está siendo cuestionado en sentencias que desconocen el valor de. De la jurisdicción de, de la Corte. O sea, la política que está adelantando el Ministerio Público Federal a partir de la decisión de Gómez Lund de investigar eh, estos crímenes contra la humanidad y encontrar una solución jurídica eh, de política judicial a, a la decisión de la Corte está encontrando trabas muy fuertes a nivel de la justicia. En esta coyuntura, Creemos que ustedes pueden tener un papel fundamental para la búsqueda de justicia, profundizando el trabajo y el mensaje a algunos actores claves con el conjunto de herramientas que tiene el sistema interamericano. En primer lugar, consideramos prioritario justamente que la Comisión establezca un diálogo fluido, como eh, planteaba el doctor Weicher, con el Supremo eh, Tribunal Federal, con los miembros de altas cortes, con el Ministerio Público Federal. Con la advocacia Geralda Unión eh, sobre el alcance y las obligaciones del Estado en los temas de justicia frente a crímenes contra la humanidad y graves violaciones de derechos humanos. Todavía hay mucha incertidumbre y tensión en la interpretación de temas que son pacíficos en la jurisprudencia interamericana, como el carácter vinculante y ejecutivo de las sentencias, los efectos omnes de las mismas la obligación de que las investigaciones penales se hagan a través de jurisdicción ordinaria, todo el tema de tipificación de la desaparición forzada y principio de legalidad, imprescriptibilidad de graves violaciones de derechos humanos y, y crímenes contra la humanidad. O sea, hay una serie de conceptos fundamentales que es necesario discutir eh, y trabajar. En segundo lugar, el diálogo del sistema interamericano con el Ejecutivo creemos que también es fundamental. Porque este poder necesita enviar señales claras para el cumplimiento de la obligación de hacer justicia. Por ejemplo, a través de la promulgación de la Convención Interamericana sobre Desaparición Forzada de Personas, que fue ratificada, pero que necesita un decreto interno para, eh, un decreto para tener valor interno. Eh, también creemos que es importante la relación con la Advocacía Geraldo Unión, porque a ella le corresponde. Eh, respaldar inequívocamente la obligatoriedad del cumplimiento de las sentencias de la Corte y proponer tesis de conciliación entre lo que ha sido la jurisprudencia de, de las altas Cortes en Brasil y eh, aquellas obligaciones que se derivan del control de convencionalidad. En tercer lugar, eh, creemos que la interlocución con el Legislativo sobre el tema de la tipificación de la desaparición forzada es clave. Eh, la comisión también tiene la posibilidad de continuar la interlocución con la Comisión de la Verdad, que ahora en diciembre va a emitir su informe y pedirle que apoye con vehemencia la búsqueda de justicia como un medio para profundizar la verdad y garantizar la dignidad de las, de las personas. Y adicionalmente, creemos que la experiencia del caso de Araguaya demuestra que... Una buena parte de, de los avances, el avance significativo en la política estatal de investigación de los crímenes cometidos durante la dictadura ocurrió después de la sentencia. La Comisión no debe eh, perder la oportunidad de utilizar el sistema de casos, tiene tres casos pendientes para eh, avanzar en los temas que no fueron resueltos en Gómez Lund y apoyar los obstáculos. Eh, eh, Levantar algunos de los obstáculos que se están presentando en los procesos de investigación eh, que están en curso en el ámbito judicial. Eh, con esto concluyo mi presentación y seguramente tendremos más oportunidad para es esclarecer los puntos que no he, no he podido presentar en esta eh, ocasión. Gracias. Muchas gracias, ¿Puedo invitar al ministro de Costa y su delegación a responder? Obrigado, senhora presidente. Mais uma vez gostaria de cumprimentar a, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, aqui hoje com a presença da presidente Tracy Robinson e dos comissários Ressus Orozco, Felipe Gonçalves e da secretária executiva adjunta, Elizabeth Mercedes. Gostaria de cumprimentar também os peticionários e a todos que nos acompanham nessa audiência de hoje. Eu gostaria de apresentar a delegação brasileira. Eu sou o Breno Costa, representante do Brasil junto ao EA. Aqui ao meu lado está o senhor Boni de Moraes Soares, que é o diretor do Departamento Internacional da Advocacia Geral da União. Ao lado dele, a senhora Luciana Pérez, da Assessoria Internacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República e as secretárias Elisa Breternites e Sara Prado da, do setor de Direitos Humanos da missão do Brasil junto ao EA. Eu passo a palavra então ao senhor Boni Moraes para fazer a apresentação do Estado brasileiro. Muito obrigado. Muito obrigado Primeiramente, um bom dia a todos, bom dia a todos que estão na audiência, nos dando a satisfação de acompanhar este debate. Obrigado, em primeiro lugar, aos peticionários por permitir ao Estado brasileiro trazer a Comissão Interamericana esse bom debate a respeito do cumprimento de capítulo importante da sentença da Corte no caso Gomes Lund e toda a repercussão que esse ponto tem sobre o acesso à justiça quanto à violação de direitos humanos em nosso país. E obrigado, claro, à Comissão por permitir a nós a trazer alguns esclarecimentos sobre esses assuntos. Bem uh, o estado se vale então dessa oportunidade para trazer informações a respeito das iniciativas que estão sendo adotadas com relação à persecução criminal de agentes públicos e privados civis e militares supostamente envolvidos em agências, em práticas criminosas durante o regime militar em resposta às informações trazidas pelo peticionário da presente audiência. Como nós sabemos, em 24 de novembro de 2010, a Corte Interamericana de Direitos Humanos, ao proferir sentença no caso Gomes Lund, determinou, dentre outras coisas, que o Estado deve conduzir eficazmente, perante a jurisdição ordinária, a investigação penal dos fatos do presente caso, a fim de esclarecê-los, determinar as correspondentes responsabilidades penais e aplicar efetivamente as sanções e consequências que a lei preveja. Em conformidade tudo com estabelecido nos parágrafos 256 e 257 da sentença da corte. Com o objetivo de dar cumprimento integral a este ponto resolutivo da sentença do caso Gomes Nunde, o Ministério Público Federal criou em novembro de 2011, no âmbito de sua Câmara de Coordenação, de segunda Câmara de Coordenação e Revisão, o Grupo de Trabalho e Justiça de Transição. O grupo tem como função primordial fornecer o apoio jurídico e operacional aos procuradores do Ministério Público. Para que investiguem e processem casos de graves violações de direitos humanos ocorridos durante o regime militar. Desde a sua criação, o grupo já colaborou com aproximadamente 200 procedimentos investigatórios criminais e nove ações penais que estão atualmente em curso, especialmente nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Paraíba e Pará. A análise dos procedimentos investigatórios e das ações penais em curso indica que os trabalhos do grupo não se limitam aos crimes supostamente praticados no contexto da Guerrilha do Araguaia mas a outras condutas praticadas durante o regime militar. Os esforços do Ministério Público brasileiro não se limitaram à criação do grupo e à instauração dos procedimentos investigatórios e ajuizamento de ações penais, com o objetivo de fortalecer a equipe dedicada à condução das ações penais ajuizadas em Marabá, no Estado do Pará, o Procurador-Geral da República determinou, em dezembro de 2013, a criação de uma força-tarefa de procuradores para se dedicar aos referidos processos penais. É natural que os trabalhos do Ministério Público tenham levado ao juizamento de ações penais ao longo de anos, inclusive em 2014, e que possam levar ao juizamento de outras ações ainda no futuro. A complexidade dos casos e o tempo decorrido desde a prática das condutas imputadas como crime justificam que os trabalhos preparatórios ao juizamento dessas ações tomem algum tempo. Não bastasse as diversas iniciativas processuais adotadas pelo Ministério Público e em curso no âmbito das diversas instâncias do Poder Judiciário, cabe também informar que tramita no Poder Legislativo Federal propostas que podem vir a colaborar com o cumprimento da sentença da Corte no caso Gomes Lund. a exemplo de projeto de lei que o é objetivo afastar a incidência da anistia em favor dos agentes públicos que tenham cometido crimes de tortura, cárcere privado, sequestro, execução sumária, ocultação de cadáver ou atentado. Assim como o projeto de lei que visa tipificar a conduta de desaparecimento forçado de pessoas. O relato da situação de cada um dos processos penais indicados a, a, ao longo da nossa manifestação escrita, e também o que é parte do objeto da manifestação da perícia dos peticionários, uh, tem demonstrado que o Estado brasileiro está engajado na adoção das providências necessárias para permitir o cumprimento da sentença da Corte Interamericana, especialmente de sua determinação. Para que a lei de anistia não seja um obstáculo à persecução criminal dos crimes cometidos durante o regime militar e que constituem graves violações de direitos humanos. Em primeiro lugar, quanto às medidas de investigação e persecução penal propriamente ditas, o Estado brasileiro afirma que o Ministério Público brasileiro realizou e continua realizando um valoroso trabalho de investigação e preparação para procedimentos criminais sejam levados à apreciação do Poder Judiciário. O Estado brasileiro acredita e afirma que todos os esforços estão sendo feitos pelo Ministério Público para que casos relacionados a possíveis práticas criminosas de militar sejam levados a julgamento pelo Judiciário doméstico. Em segundo lugar, quanto às medidas de processamento dos casos no âmbito do Poder Judiciário, é possível perceber que, não obstante a divergência de entendimento entre juízes de instâncias inferiores, chamados a analisar aquelas nove ações penais, os tribunais superiores têm sido chamados a exercer seu papel de uniformização da posição do Poder Judiciário brasileiro quanto aos mecanismos de atendimento e execução da sentença da Corte Interamericana no caso Gomes Lund. Na medida em que o Ministério Público buscar a obtenção de decisões por parte dos tribunais superiores no âmbito daqueles processos penais, é de se esperar uma gradual definição e uniformização da posição do Poder Judiciário quanto aos diversos aspectos relacionados àqueles processos, inclusive quanto aos mecanismos de execução da sentença da corte. Quanto a isso, é importante frisar desde logo que as ações penais indicadas estão sendo processadas e julgadas na jurisdição ordinária e não no foro militar, o que já demonstra cumprimento uh, desse ponto específico do que determina a sentença da corte, especialmente no parágrafo 257 da sua manifestação. Por fim, as iniciativas em curso no âmbito do Poder Legislativo também demonstram o compromisso da Câmara dos Deputados e do Senado Federal com o efetivo debate de propostas que podem vir a colaborar com o contexto de cumprimento da sentença da Corte no caso Gomes Núñez, quanto à perseguição de crimes ocorridos durante o período do regime militar. O Estado brasileiro, portanto, em todos os seus poderes e entes federados, reconhece a executoriedade plena e imediata da sentença da Corte Americana e possui absoluto compromisso com o seu cumprimento. Nesse sentido, o Estado brasileiro tem levado à Corte inter americana diversos relatórios com alguma frequência sobre o cumprimento da sentença proferida no caso Gomes Lund, a exemplo do que fez em 31 de agosto de 2012, em 25 de janeiro de 2013 e 20 de fevereiro de 2014, e permanece à disposição da Corte e desta Comissão para prestar as informações cabíveis quanto a este e outros pontos relacionados ao cumprimento pelo Brasil, do seu compromisso com os direitos humanos e com o sistema interamericano de direitos humanos em particular. Com relação a algumas das colocações feitas pelo doutor Marlon Perito, uh, dos peticionários, uh, o Estado brasileiro se manifesta, desde logo, completamente, inteiramente à disposição para estabelecer e colaborar com o diálogo proposto nesse momento. De fato, uh, nós estamos aqui tratando de um, um, o cumprimento de um capítulo da sentença Gomes Lund, que talvez seja o mais desafiador para o Estado brasileiro. E nesse sentido, é fundamental que haja o diálogo de todas as instituições envolvidas ah, em, nos diversos aspectos que levam ao cumprimento da sentença. Ah, em nome da Advocacia Geral da União, instituição a qual pertenço, mas também em nome do Estado é, é, brasileiro, ah, manifesta aqui a nossa plena disponibilidade em colaborar com esse debate. E esse debate é importante. O Estado brasileiro não tem ainda a tipificação do crime de desaparecimento forçado de pessoas, e a, o, a conduta de desaparecimento forçado de pessoas. É o coração da condenação da Corte no caso Gomes Lund. É o pressuposto do qual parte a Corte Interamericana para proferir o seu julgamento. O Estado brasileiro tem absoluto compromisso com a tipificação do crime de desaparecimento forçado de pessoas. Não por acaso depositou, no início desse ano, um instrumento de ratificação da Convenção Interamericana sobre o Desaparecimento Forçado de Pessoas perante a Organização dos Estados Americanos. Certamente se valerá desse instrumento internacional para adotar as medidas conforme estabelecido na convenção de tipificação da conduta de desaparecimento forçado de pessoas. Antes disso, antes mesmo do instrumento do depósito do instrumento de ratificação, já se encontra em debate no Congresso Nacional a propostas de lei para a tipificação desse crime. Apesar desses esforços, não temos até o momento a tipificação do crime. O que fazer? que deveria fazer o Estado brasileiro se não há, até o momento, o tipo de desaparecimento forçado de pessoas? Esperar os debates parlamentares necessários para que seja criado o tipo penal e, a partir dele, buscar a imputação dos crimes ocorridos durante o regime militar? Não nos parece adequado. É preciso ter pressa. O Ministério Público brasileiro teve pressa ao iniciar a persecução penal antes da tipificação do crime de desaparecimento forçado. E o Estado brasileiro acredita que essa foi a melhor e mais prudente estratégia de execução da sentença do, do caso Gomes Nundi. Essa estratégia bastante positiva das autoridades de persecução penal do nosso país de iniciar a investigação e a persecução penal mesmo na ausência do tipo de desaparecimento forçado de pessoas, por outro lado, traz outros desafios. O primeiro deles, como tipificar as condutas praticadas durante o regime militar? Processaremos aqueles que cometeram atos ilícitos, mas qual o tipo penal sobre o qual eles responderão? Das nove ações criminais hoje em curso no Brasil, cinco delas acusam os réus de terem cometido o crime de sequestro, três delas acusam os réus de terem cometido o crime de ocultação de cadáver e duas delas, acumulada ou isoladamente, acusam os réus de terem cometido os crimes de homicídio, tentativa de homicídio, associação para organização criminosa e transporte ilícito de explosivos. A partir da tipificação dos crimes, surge um outro debate, igualmente desafiador. Estamos aqui tratando de crimes permanentes ou crimes instantâneos? Crimes que se protraem no tempo e que, portanto, teriam seus efeitos trazidos até a realidade atual, tornando, portanto, passíveis de condenação do Estado? Ou seriam crimes instantâneos, cujo perfazimento se exauriu em algum momento no passado ah, e sobre o qual não se pode falar mais em uma conduta que se realiza nos dias atuais? Esse debate gera um terceiro debate, que talvez é o mais importante de tudo isso. A partir da compreensão da natureza do tipo penal, se estamos falando de um crime permanente, instantâneo, ou ainda de instantâneo com efeitos permanentes, e esse debate está colocado nesses processos, nós iremos avaliar se há ou não a prescrição das condutas imputadas aos agentes. Para crimes instantâneos, é, já se inicia a contagem do prazo prescricional. E, portanto, é preciso averiguar quando a teria havido a consumação do crime para se contabilizar, então, o prazo prescricional. Para crimes permanentes, não faz sentido se falar em prescrição. Se o crime é permanente, a sua conduta se protrai no tempo até os dias atuais. E, portanto, não há início de contagem prescricional. São esses debates que se colocam hoje no judiciário brasileiro. Ah, na, nas ações judiciais, por exemplo, é que se discute o crime de ocultação de cadáver um crime que majoritariamente no Brasil se entende como permanente há um debate trazido por um magistrado ah, sobre a natureza desse crime se não teríamos ali um crime instantâneo de efeitos permanentes e essa categorização é fundamental para se compreender como se dá o fenômeno da prescrição naquele processo específico há outros debates que também se colocam no bojo dessas novas ações penais por exemplo a competência para julgar os casos em uma das nove ações judiciais criminais movidas pelo Ministério Público Federal, a Justiça Federal do nosso país disse: Eu não sou competente para julgar esse caso. A competência é da Justiça Estadual. Portanto, o processo deve ser movido para a Justiça Estadual. Somente nesse ano, o processo foi movido para a Justiça Estadual e agora teremos o prosseguimento regular da persecução penal. Eu falo de uma ação movida no município de Rio Verde, Estado de Goiás. São debates que demonstram que a condução das ações criminais no Brasil vão muito além da discussão sobre a incidência da Lei de Anistia. É verdade que parte das decisões judiciais contrárias ao prosseguimento dessas ações penais se baseiam na incidência da Lei de Anistia. Isso é verdade. Agora é verdade também que esse não é o único motivo pelo qual as ações criminais movidas até o presente momento encontram obstáculos jurídicos a outros debates jurídicos processuais colocados no processo, a exemplo dos que mencionei: a adequação do enquadramento do tipo penal escolhido pela autoridade persecutória, a natureza do crime imputado ao réu, permanente, instantâneo ou instantâneo de efeitos permanentes, e a ocorrência ou não de prescrição da conduta imputada aos réus da ação, sem falar na discussão interna sobre a competência uh, jurisdicional para processar aquele caso. E repito, para ficar claro, em relação ao ponto da competência, que não estamos falando, uh, aqui nesse caso específico, pelo menos, de um debate sobre a competência da justiça militar para julgar esses casos. Todas as nove ações tramitam no foro civil, no foro ordinário, na justiça comum. A, a discussão que existe nesse processo que mencionei diz respeito à competência entre a justiça estadual e a Justiça Federal. O mesmo debate jurídico complexo, desafiador, se coloca nas arguições de descumprimento de preceito fundamental que foram mencionadas aqui pelo peticionário. Há dúvidas no Estado dentre aqueles juristas e instituições que participam dos processos judiciais sobre a capacidade de termos por meio da arguição de descumprimento de preceito fundamental, uma manifestação do Supremo Tribunal Federal sobre a executoriedade da sentença uh, da Corte, no caso Gomes Lund. A arguição de descumprimento de preceito fundamental é um processo judicial que tem base constitucional em nosso país e se presta a um controle de constitucionalidade. A ADPF é um instrumento, repito, de controle de constitucionalidade. A ADPF não é um instrumento feito para se buscar a execução de sentenças proferidas pela Corte Interamericana. E, de algum modo, há dúvidas sobre a capacidade do Supremo Tribunal Federal de, ao se valer dessas ações, proferir uma decisão que caminhe para o cumprimento da sentença da Corte Interamericana. Por meio da ADPF, o Supremo Tribunal Federal costuma proferir decisões pelas quais. Determina que um determinado ato do poder público é constitucional ou inconstitucional. Como poderia ele, nesse exercício, se valer desse exercício, melhor dizendo, para implementar o cumprimento da Convenção Interamericana? Seria a DPF, portanto, um instrumento processual adequado para uh, trazer uma, uma manifestação do Supremo Tribunal Federal sobre a execução da sentença Gomes Lund? Talvez sim. Talvez não. Caberá ao próprio Supremo Tribunal Federal decidir. Mas é preciso trazer os senhores comissários que há debates jurídicos complexos sobre a pertinência desse instrumento processual específico. A terceira oportunidade de manifestação do Supremo Tribunal Federal, quanto à execução da sentença da Corte, mencionada pelo doutor Arnold, que é a manifestação que o Supremo proferirá no âmbito da persecução penal contra uh, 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 contra réus acusados de perpetrar crimes contra Rubens Paiva é sim uma oportunidade uh, uh, que em princípio se mostra razoável e adequada. Além dela é preciso mencionar que o Ministério Público Federal está se valendo de recursos especiais e recursos extraordinários às instâncias superiores no âmbito dessas nove ações penais, por meio das quais o Ministério Público convidará o Supremo Tribunal Federal também a se manifestar sobre todos os aspectos envolvidos no âmbito dessa persecução penal. De maneira que, por meio daquele procedimento que já está em curso no STF, no âmbito da persecução pelos crimes praticados ah, em desfavor do cidadão Rubens Paiva, assim como no âmbito dos recursos que o Ministério Público certamente moverá para levar o debate às instâncias superiores, inclusive ao Supremo Tribunal Federal, que nós teremos certamente um ambiente propício para a devida uniformização ah, do entendimento do Poder Judiciário sobre todas essas questões. Chegará a hora em que o Poder Judiciário brasileiro se manifestará com clareza e uniformidade sobre todos esses pontos. Eu fico por aqui nesse momento, Presidenta. Agradeço mais uma vez a oportunidade de trazer esclarecimentos, ah, dúvidas, questionamentos e desafios jurídicos que o Estado brasileiro hoje enfrenta para o cumprimento da sentença da Corte no caso Gomes Lund. Gostaria, no entanto, de reafirmar que todos esses desafios são na verdade oportunidades, oportunidades para que o Estado encontre os caminhos jurídicos processuais adequados para o cumprimento da sentença da Corte. Esse é o compromisso que o Estado tem, o Estado não abrirá mão do seu compromisso de cumprir a sentença da Corte no caso Gomes Lund e ele certamente encontrará os caminhos, os institutos processuais e jurídicos adequados para isso. Obrigado. Felipe González. Gracias, Presidenta. Eh, agradezco las presentaciones eh, de ambas partes en esta audiencia, uh -huh. que trata de un tema de la mayor importancia para la Comisión Interamericana, que históricamente y hasta la actualidad sigue eh, como un tema central en su agenda el buscar que se haga un que se alcance la verdad y se haga justicia respecto de las violaciones graves a los derechos humanos en el sentido le ha tocado pronunciarse respecto de, de muchos casos y situaciones de diversos países tanto de amnistías eh, dictadas en, en regímenes dictatoriales como amnistías eh, adoptadas por parlamentos democráticos entonces es un tema central para la Comisión Interamericana. Y hay una cuestión aquí que creo que, que está fuera de discusión, que eh, tanto la lo hacen los peticionarios como la delegación del Estado lo ha reconocido aquí, pero que creo que es importante enfatizarlo, y es que es un asunto, eh, el cumplimiento de una sentencia de la Corte, eh, como la del caso de Gómez-Lund, que es responsabilidad de, del Estado como conjunto, de todo el Estado. Entonces. Bueno, aquí se han mencionado por ambas partes una serie de, de iniciativas posibles en relación con eh, el sistema judicial, pero habrá que ver las distintas vías judiciales y no judiciales que se puedan emprender en este sentido, ¿no es cierto? Desde el Ejecutivo, desde el Legislativo, sin perjuicio de seguir haciendo estos intentos desde el punto de vista eh, en relación con el, con el sistema judicial. También quisiera resaltar el impacto que tiene la cuestión de la confrontación de, de violaciones eh, graves y masivas del pasado para el presente y futuro, en el caso de Brasil como en otros países. En el caso de, de Brasil, recién teníamos una audiencia, ¿no es cierto?, eh, acerca de eh, desapariciones forzadas en el estado de Goiás que han ocurrido en los últimos años. Está la cuestión pendiente de la tipificación del crimen de desaparición forzada de personas. Hay que recordar además que el, el caso Gómez Lund, aparte del componente de, de actualidad que tiene en, en la medida en que las desapariciones eh, no han sido esclarecidas, tenía otro componente también que era la, obstac la obstaculización del acceso a la información en relación con lo ocurrido a esa persona que había tenido lugar en los últimos años. Entonces, eh, no estamos hablando solo eh, de las desapariciones en su origen y cómo se han desarrollado y mantenido, sino que además... En los últimos años previos a la, a la sentencia de la Corte Interamericana, había también un, una cuestión de obstáculos que ponían, eh, al parecer, ex eh, agentes de las Fuerzas Armadas, eh, intimidando a, a campesinos y a, y a gente del lugar para que proporcionaran información acerca de dónde podrían estar los cuerpos. Entonces, todo esto me, me lleva a enfatizar el hecho de que el, el que haya una reacción de parte del Estado y un cumplimiento de la sentencia de la Corte va a tener un impacto significativo para el futuro también en relación con la confrontación de, de violaciones graves a los derechos humanos en Brasil. Y aquí se mencionaron también una serie de, <coughs> una serie de aspectos eh, por parte del, de la delegación del Estado eh, de la discusión, ¿no es cierto?, eh, interna. Y sin perjuicio de que algunos de... de de esos temas, evidentemente, no son temas los cuales el, el derecho internacional, eh, o en este caso la, de la ejecución de la sentencia, tenga un haya hecho un pronunciamiento, como si tiene que ser la justicia federal o estadual, dependerá cómo se desarrolle eso en la práctica. Hay una serie de otros temas, sin embargo, eh, en que, reconociendo que lo que se nos está haciendo es describir una discusión interna, son temas que a nivel... ...del derecho internacional y de la propia sentencia están esclarecidos. Por ejemplo, la cuestión de la imprescriptibilidad de los crímenes contra la humanidad, ¿no es cierto? O el otro tema, ¿no es cierto?, de, eh, de manera más general, que hay que remover todos los obstáculos... ...que impidan hacer la investigación y sanción de los perpetradores. Eh, entonces, el, el enfoque que se asume, que se asuma, tendría que considerar... Eh, esos elementos y el, el carácter de delito permanente eh, del crimen de desaparición forzada de personas. Entonces, eh, yo entiendo, o sea, nos ha puesto a título ilustrativo aquí una serie de aspectos de la discusión interna, pero convendría esclarecer que algunos de ellos ya están eh, abordados por la sentencia de la Corte Interamericana. Y por último, quisiera eh, también eh, hacer una mención volviendo a lo que se señalaba en la audiencia y, y planteárselos a ustedes también este, en relación con la cuestión de la Comisión de la Verdad y preguntarle a ambas partes en qué medida consideran que eh, podría tener un impacto favorable su eh, informe para los efectos de que se avance en alcanzar la justicia respecto eh, de los crímenes graves del pasado en Brasil. Gracias. Sí, gracias, presidenta. También me expreso mi reconocimiento a la organización peticionaria, al, a sus representantes, el perito también, Marlon. Pachel, muchas gracias por su participación, lo mismo que a la delegación del Estado de Brasil. Y efectivamente, eh, eh, pues, ah, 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 hacer visible a la Comisión Interamericana la situación de coyuntura verdad de, de, de cuanto a, a una oportunidad para que el estado reafirme y cumpla eh, eh, es con sus compromisos internacionales que en ejercicio de su soberanía al, al ratificar la convención americana y reconocer la jurisdicción de la corte asumió e en cuanto a, a también darle eh, cumplimiento a, a la al eh, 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 y atender el carácter vinculatorio a las sentencia de la Corte Interamericana de Derechos Humanos y eh, eh, efectivo por ante el riesgo que lo opuesto implicaría de eh, no cumplir con sus compromisos internacionales y mantener la en la impunidad a los responsables eh, de violaciones a los derechos humanos y desconociendo los derechos de las víctimas y de sus familiares, de ahí que, que efectivamente eh, se presenta esta situación. Que, que ya también eh, eh, reconoce eh, eh, el representante de, de, del, del Estado y que eh, efectivamente eh, eh, esperaríamos que, que se avanzara en esta eh, situación. Sabemos de la complejidad, ya lo mencionaba el relator, en cuanto a, a la complejidad que implica a, a un Estado federal, pero es una decisión que en determinado momento le corresponde, o sea que le corresponde al Estado en ejercicio de su potestad, pero que desde el derecho internacional de los derechos humanos ya ya eh, estaría definido eh, eh, esta esta obligación internacional y que eh, también eh, pues los argumentos que se pueden algunas personas debatir en el ámbito interno como se mencionaba si se trata de un eh, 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 el que se trate de un crimen continuado permanente al tratarse de una desaparición forzada, pues esto estaría definido por su carácter imprescriptible. Yo, en todo caso, y, y también expresando reconocimiento por la, por la apertura al diálogo y que, y que habría toda la disposición eh, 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 en este sentido, eh, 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 entiendo entre las, las mismas participantes en, en esta audiencia, incluso desde el seguimiento que a través de sus áreas, pudiera dar la, la Comisión Interamericana, de manera relevante el relator, estimo, este, eh, eh, el, el caso es de que sí consultaría eh, la posición del Estado en relación con la aplicación de la ley de amnistía para graves violaciones a los derechos humanos, ¿verdad? Eh, esto es, si, si, si en determinado momento... Este, eh, el estado eh, pudiera reconocer que tiene un deber eh, convencional de no aplicarla eh, de acuerdo con los eh, con los parámetros eh, la jurisprudencia interamericana y teniendo en cuenta que la aplicación según de, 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 de una ley de esta naturaleza implicaría eh, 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 o sea o generaría impunidad verdad si habría esta esta, esta uh, eh, eh, conciencia y que eh, eh, pues ya también finalmente apreciamos que está en un debate, ¿verdad? Que, que se pudiera eh, lo relativo a la tipificación del delito de desaparición forzada, pero que también ya desde antes que, que agradeceríamos que se mantuviera informada la comisión sobre estos avances en el entendido de que ya también el, el, el parámetro en cuanto a la obligación eh, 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 internacional de ofrecer verdad, justicia y reparación a las víctimas, pues eso está evidentemente desde de, establecida desde el momento en que en ejercicio de soberanía decidió ratificar la la, eh, la, la convención y, y, y reconocer la jurisdicción de la, de la Corte Interamericana. Muchas gracias. Muchas um, gracias, señora presidenta. Eh, quisiera decir que los desafíos que está viviendo el Brasil no son ajenos a los desafíos que ha vivido tantos otros países en América Latina desde hace décadas. Eh, y que han sido tratados por eh, la comisión y la corte interamericana en sus sensivas sentencias estos debates eh, y la participación decisiva de, de la comisión interamericana y de esas de esos debates en, en la discusión en Brasil puede ser enriquecedora y ayudar al propósito común de garantizar eh, la justicia en ese sentido creemos que para algunos de los temas que todavía siguen en debate y en tensión eh, que se revelan por ejemplo en que de miles, decenas de miles de violaciones de derechos humanos, haya solo 180 investigaciones alrededor en, en el Ministerio Público Federal y de esas hayan avanzado solo 10 acciones y que solo una o dos no estén paradas. <laughs> o sea, es el, el avance es eh, abismal. <laughs> El, el, el balance de esta situación es realmente muy deficiente con el tema de justicia. Entonces, creemos que hay eh, nudos del debate y de los obstáculos que los puede destrabar el sistema interamericano, como ocurrió con Gómez Lund. Entonces, nos gustaría que la comisión avance con los casos, con Cuña, con Herzogi con Leite, que están pendientes, o Bacurí, como también se conoce. Creemos que eso puede ser importante. La tipificación que pende del ministerio de, en el Congreso, la tipificación de la desaparición forzada, es muy inadecuada y tiene problemas y creo que ustedes lo conocen mejor que nadie. Y le da vida de vuelta a la ley de amnistía. Y en, el, en el, la enmienda que presenta uno de los, de, de los congresistas, el señor Bolsonaro, cita, por ejemplo, un informe del Ministerio de Defensa. Del Brasil, parte del Ejecutivo, en el que da cuenta de que la ley de amnistía impediría la investigación de las desapariciones forzadas. Entonces, nos preocupa que haya esas contradicciones en los mensajes que está dando el Gobierno, eh, desde sus distintos, o el Estado desde sus distintos agentes. Nos gustaría también saber qué es lo que pasa con la AYEU, si la AYEU tiene una posición clara en los procesos sobre la ejecutabilidad y la obligatoriedad de la decisión de Gómez Lund y la autoridad de la decisión de la Corte. Eh, y, el, y, y faltaría, y es muy importante, que se dicte ese decreto que promulga la, la Convención sobre Desaparición Forzada. Eso probablemente ayudaría en el proceso de discusión de tipificación. Y quisiera darle la palabra por un minuto. A nosso experto, para que possa aclarar alguns dos temas de justiça. Muito obrigado. Eu entendo que estamos vivendo é um processo de disputa sobre a eficácia da decisão da Corte Interamericana no Brasil. É isso que nós vivemos nesse momento. O Ministério Público Federal. É, Prontamente acolheu, entendeu que estavam superadas as discussões sobre prescritibilidade e retroatividade, porque reconheceu a autoridade da Corte Interamericana como última instância a decidir essa matéria à luz da Convenção e incorporou. A sua decisão como mandatória, como sendo uma decisão de uma, de uma jurisdição que vincula a um órgão estatal como o Ministério Público Federal. As discussões sobre prescrição, tipificação, isso é uma questão do passado, porque a Corte deu os parâmetros e nós seguimos esses parâmetros. Nós não precisamos da tipificação. Desaparecimento forçado, a Corte orientou que seguisse a tipificação existente no regime brasileiro, por isso o Ministério Público Federal tem denunciado por sequestro ou por ocultação de cadáver em situações onde é possível com, essa, com esse enquadramento. Então, não é propriamente um problema jurídico, mas é um problema de como os poderes internos entendem a força jurídica da decisão da Corte. Então, o que eu verifico muito claramente, o Ministério Público Federal completamente convencido e aceitando essa jurisdição, o poder judiciário é, resistindo por uma visão bastante anacrônica de soberania, como se uma corte internacional pudesse estar desafiando a autoridade de um poder judiciário doméstico. Então, é uma questão muito mais cultural de aceitação dessa força jurídica, um governo titubeante que é, manda sinais antagônicos sobre como entende a aplicação. Então, a Advocacia Geral da União, na DPF 153, fez uma manifestação de que a decisão da Corte não superaria a decisão da, do Supremo Tribunal Federal. Isso após. Na DPF 320, faz uma manifestação de não cabimento da DPF, que é contrária ao entendimento do Procurador-Geral da República. Porque essa ação da DPF, embora seja uma ação de constitucionalidade, ela tem um cabimento muito específico, que é para dizer, entendeu o Procurador-Geral da República, o judiciário brasileiro, ao não cumprir a decisão da Corte Interamericana, está desafiando a própria Constituição brasileira, nos dispositivos onde prevê que o Estado brasileiro se, se envolveria com a jurisdição internacional. E, além, ademais, há uma outra previsão para essa ação, que é quando há, justamente como pontuou o, o meu colega do Estado brasileiro quando há uma divergência de interpretação constitucional entre juízes inferiores do Supremo através de uma DPF pode unificar essa interpretação e assim entendeu o procurador-geral da república há uma discordância entre a GU e o Ministério Público Federal sobre esse cabimento e isso manda sinais para os próprios órgãos do poder judiciário de que há uma indefinição dos demais poderes sobre essa matéria e o poder legislativo pelas suas minidocracias é bastante confuso, inclusive no processo de tipificação do desaparecimento forçado, que vinha num caminho muito bom no Senado e sofreu distorções agora no processo na Câmara. Muito obrigado. Muito obrigado, presidenta. Talvez começando pelo último ponto, e depois eu vou até o primeiro. Ah, e aproveitando e respondendo também uma das perguntas da doutora Viviane. A Advocacia Geral da União tem posição clara pela executoriedade plena e imediata da sentença da Corte, tal como proferida. Não é o que estou dizendo aqui. O advogado-geral da União, chefe-maior da Advocacia Geral da União, disse isso por escrito na manifestação que a Advocacia Geral entregou ao Supremo Tribunal Federal no bojo da ADPF 320. Lá a senhora poderá encontrar essa manifestação. Não obstante, a Advocacia Geral entende que a arguição de descumprimento do de preceito fundamental não é um instrumento adequado para se buscar o cumprimento da sentença da Corte. Por quê? Porque, na nossa visão, a arguição de descumprimento do de preceito fundamental é um instrumento de controle de constitucionalidade. E não se está discutindo aqui se a, a sentença da Corte é constitucional ou inconstitucional, é. uh, se um ato do poder público é constitucional ou inconstitucional. É isso seria um, um, um desprestígio à autoridade maior da Corte Interamericana, que, no seu soberano exercício de controle de convencionalidade, já se manifestou pela inconvencionalidade da lei de anistia, e essa decisão não pode ser contrariada por qualquer outro órgão do Poder Público nem do Poder Judiciário Brasileiro. A decisão da Corte Interamericana é de executoriedade plena, não pode ser mais contestada, e esse não é o instrumento pelo qual nós teríamos a execução da sentença. Bom, ah, ao, ao contrário do que coloca o doutor Marlon, e é óbvio que nós respeitamos a sua posição jurídica, que é muito balizada, a DPF não é um instrumento para se questionar qualquer dispositivo constitucional, mas apenas aqueles que incorporam preceitos fundamentais, preceitos fundamentais, direitos fundamentais, e não é esse o caso que nós temos naquele instrumento. Há outros instrumentos, certamente, no processo brasileiro, no código de processo civil brasileiro, instrumentos de processo constitucional, que permitirão ao Estado buscar a execução fiel e completa da sentença da Corte. Não nos parece que a DPF é um instrumento adequado. Ah, em relação à tipificação do crime de desaparecimento forçado de pessoas. Ah, de fato, o debate ah, tem levado a posições divergentes no Congresso Nacional, o Poder Executivo estar atento a isso, porque, para nós, é fundamental que o resultado daquele debate esteja em compasso com o determinado na sentença da, da, da corte, no caso, Gomes Lund, e, mais ainda, com a Convenção Interamericana de Desaparecimento Forçado de Pessoas, instrumento que será parte do ordenamento jurídico brasileiro muito em breve. O Poder Executivo está trabalhando na edição do decreto presidencial que promulga esse tratado em nosso país, e nós esperamos que, muito em breve, nós teremos já a publicação desse decreto. Uh, em relação a, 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 a esse tema ainda, e atendendo a comentários do, do comissário uh, Orozco, uh, nós estamos à disposição, comissário, para trazer, e faremos isso, trazer a comissão informações atualizadas sobre os debates congressuais, parlamentares, relacionados à, à futura tipificação do crime de desaparecimento forçado de pessoas. Assim como nós também pretendemos trazer ao conhecimento dos senhores os relatórios de cumprimento da sentença da Corte, que o Brasil já disponibilizou à própria Corte, ah, para que nós possamos ali manifestar à Comissão tudo o que o Estado tem feito para cumprir a sentença como um todo, e não só no que, com, no que diz respeito à persecução penal dos crimes cometidos durante o regime militar. É fato, é verdade, é muito bem colocado pelo comissário Felipe Gonzalez que a, a preocupação do Estado vai além da persecução penal para alcançar também o efetivo direito ao acesso à informação. E sobre isso o Estado tem empreendido diversos esforços internos como, por exemplo, uh, o fortalecimento e a renovação do Grupo de Trabalho Araguaia, o GTA, o Grupo de Trabalho Interministerial, que tem por principal objetivo uh, adotar medidas de localização uh, dos restos mortais daquelas pessoas. E nós confiamos que não só essa iniciativa, mas diversas outras terão resultado em breve. Por fim, para concluir, porque o meu tempo já acabou. Uh, não nos parece haver dúvidas de que a percepção e a decisão da Corte quanto à imprescritibilidade dos crimes contra a humanidade ah, é plenamente executória, como toda a sentença o é. Ah, agora, esse debate, essa decisão da Corte, precisa estar bem refletida nas persecuções penais manejadas internamente. Há persecuções penais, por exemplo, que trazem a tipificação do crime de transporte de explosivos. O crime de transporte de explosivos seria. Imprescritível. Há persecuções que acusam réus de terem cometido tentativa de homicídio, não homicídio consumado. O crime de tentativa de homicídio seria imprescritível? É esse tipo de debate que surge da execução da sentença no processo penal interno que precisa ser estabelecido. Ah, e é isso que nós estamos fazendo por meio do Poder Judiciário e das autoridades que conduzem o processo penal. O Estado confia no trabalho que o Ministério Público tem feito. Embora tenhamos apenas nove ações penais no, no âmbito de 180 investigações, o Estado acredita que o Ministério Público uh, continuará com seus esforços de ajuizamento de novas ações penais para que o Judiciário seja mais uma vez chamado a se pronunciar sobre todos esses aspectos que são complexos, uh, mas acima de tudo, oportunidades para que o Estado cumpra integralmente a sentença da Corte. Muito obrigada a todos os peticionários. Um, thank you to the expert who provided evident, um, particular expertise on this question of the enforcement of the decision of the court and to the representatives of the state for fully participating in this hearing.